Queridos amigos da TV A Caminho da Luz, mais uma vez estamos entrando na sua casa, seja pela Rádio Clube de Itapira ou seja pela TV A Caminho da Luz. Hoje nós temos como hábito estudar esse livro fantástico de nosso lar. Gostaria de convidar você que está nos ouvindo pela Rádio Clube de Itapira, que se quiser ver os outros capítulos que hoje nós vamos estudar, o 33º. Se você quiser ver todos, é só você entrar na página TV A Caminho da Luz, que é www.tvacaminhodaluz.com.br, e você vai em vídeos, está lá a seleção do estudo de nosso lar. Se você quiser assistir em alta qualidade, você pode assistir pelo YouTube. Eu tenho a certeza que você vai estudar junto conosco esse capítulo. Nós agradecemos ao Maguila da Técnica, da Rádio Clube, também ao nosso amigo que aqui está conosco, o Gabriel, pela TV A Caminho da Luz. André, tudo bem com você? Tudo bem, querido Sérgio. Com grande alegria estarmos iniciando pela Rádio Clube de Itapira mais um programa espírita que toda semana vai ao ar, e pela TV A Caminho da Luz, o nosso abraço. Hoje queremos deixar um abraço especial aos nossos amigos de Portugal que vêm assistindo e divulgando os nossos programas. Vamos continuar então a estudar, começando hoje um novo capítulo que é Curiosas Observações. Vamos ler um pedaço para podermos comentar um pouco esta obra. Poucos minutos antes de meia-noite, Narcisa permitiu minha ida ao grande portão das câmaras. Os samaritanos deviam estar nas vizinhanças. Era imprescindível observar-lhe a volta para tomar providências. Com que emoção tornei ao caminho cercado de árvores frondosas e acolhedoras. Aqui, troncos que recordavam o carvalho vetusto da terra. Além, folhas caprichosas lembrando a acácia e o pinheiro. Aquele ar embalsamado figurava-se-me uma bênção nas câmaras, apesar das janelas amplas. Não experimentara tamanha impressão de bem-estar. Assim caminhava silencioso, sob as frondes carinhosas. Ventos frescos agitavam-nas de manso, envolvendo-me em sensações de repouso. Olha que interessante, querido Sérgio, querido telespectadores, rádio ouvintes. Os efeitos climáticos e os efeitos que a natureza nos envolve enquanto estamos nesta dimensão da crosta é o mesmo que ocorre nas dimensões espirituais. Só que a natureza lá tem uma beleza mais preponderante do que a que nós temos aqui. Porém, o ar fresco, a brisa, os pinheiros, os arbustos. E é interessante que é em meio a essa natureza que os samaritanos é um departamento que ia para regiões mais atrasadas, como, por exemplo, as trevas, os umbrais, seja ele o grosso, o fino, para recrutar aqueles espíritos que já poderiam receber ajuda na cidade de nosso lar. Eu acho tão bonito quando nós olhamos e estudamos uma frase como esta: árvores frondosas, a semelhança dos carvalhos. E ele começa a descrever as árvores. O mundo espiritual tem árvores? O ar fresco aonde a brisa banhava os nossos rostos. O mundo espiritual tem brisa, tem vento? No capítulo anterior, nós estávamos estudando aquela projeção do atendimento que era feito no bosque, ao ar livre,
construído diante da natureza. E ela dizia que olhava para o céu, via as estrelas. Distante, da mesma maneira que nós vemos ao estar na crosta. Pisava no chão, sentia terra, terra firme. Ora, mas eles não estão no espaço? Como é que funciona isso? Isso levou muitas pessoas no início a dizer que era uma obra fantasiosa, fictícia. Era uma obra que logicamente transcende a nossa condição de entendimento. Precisamos ter cabeça para pensar. Precisamos ter cérebro para raciocinar. Precisamos entrar no dinamismo do mundo espiritual. Isso aqui não é ficção. Isso aqui é realidade. Precisamos entender, como diz André Luiz, as sete dimensões, na qual cada dimensão tem o seu, como se fosse um prédio de sete andares. E é interessante que se você estiver num andar e você estiver dentro do prédio, se você olhar para baixo, você vai ver o piso que está te acolhendo. Se olhar para cima, você vai ver que tem um teto. Mas você não vê mais nada. E assim sucessivamente, cada um que se encontra num andar. Nós só vamos ter uma dimensão desse prédio quando nós saímos para fora. E eu olho para o conjunto da obra. O mundo espiritual, então, tem flores. O mundo espiritual tem rio. O mundo espiritual tem alimento. O mundo espiritual tem casas na qual tem banheiro. O mundo espiritual tem instrumentos pela qual fazem músicas. O mundo espiritual tem firmas na qual dão emprego para as pessoas reproduzirem roupas, comidas e tudo que se necessita nas casas dos moradores de nosso lar. Isso não é ficção. Isso é realidade. O mundo espiritual é uma continuidade do mundo que nós vivemos. Diga de passagem, eu acho tão interessante quando até mesmo o movimento espírita se posiciona contrário a essa ideia. Eu fico imaginando o tamanho da nossa pequenez. Mal conseguimos enxergar a terra diante da crosta. Mal sabemos quem nós somos, de onde viemos, para onde iremos. Não sabemos sequer tudo o que está diante da terra. A tecnologia, a ciência avança todos os dias. E me impressiona pessoas dizendo que isso aqui não é verdadeiro. O que que nós sabemos da lei divina? Diga de passagem, eu faço aqui uma pergunta. O que que nós sabemos do mundo espiritual? Eu vejo tantos espíritas falarem do mundo espiritual. O que entende do mundo espiritual? O que nós sabemos do mundo espiritual? Aí muitos dizem assim, mas Kardec não falou disso. Mas ele mesmo também disse que ele não poderia trazer tudo, porque nós não estaríamos preparados para entender. Só de trazer o mundo espiritual mais perto de nós, através dessa obra fantástica, que é a segunda, que é o Livro dos Médiuns, já é uma grande proeza, e a partir daí, logicamente, se desenrolaria tantas coisas. Tenho novamente relido, e estou relendo, as revistas espíritas, fantásticas. Porque há muita coisa na revista espírita que não foi para a obra básica, como tem muita coisa que foi para a obra básica. Porque realmente é um compêndio de muitas informações. E é muito interessante. Precisamos realmente ler mais. Precisamos estudar mais. Precisamos parar de achar. Porque a doutrina do achismo não tem uma adequação dentro do Espiritismo. O Espiritismo não tem mais como alguém dizer eu acho. Se você acha, não fale. Porque se você acha, você não sabe. E se você não sabe, você não pode comentar. Busque o conhecimento. Você vai encontrar no Pentateuco Espírita
Você vai encontrar naqueles grandes colaboradores que vieram à época de Kardec, Alexander Aksakoff, Charles Richer, Lombroso, Ernesto Bozano e tantos outros que poderíamos enumerar, como o próprio Leon Denis. São os clássicos. Nós temos uma obra fantástica beirando os 500 livros de Francisco Cândido Xavier, que é, sem sombra de dúvida, um verdadeiro complemento da obra de Kardec. E não tenho dúvida, continuará a vir médiuns trazer novas informações. Não temos dúvida disso. Por isso precisamos estudar. E conforme nós estudarmos, os Espíritos superiores, sob o comando de nosso Senhor Jesus Cristo, vai nos fornecendo informações através dos médiuns que vêm preparados para essa mensagem. Vamos continuar um pouquinho mais, Adé? Sentindo-me só, ponderei os acontecimentos que me sobrevieram desde o primeiro encontro com o ministro Clarencio. Onde estaria a paragem de sonho? Na Terra ou naquela colônia espiritual? Que teria sucedido a Zélia e aos filhinhos? Por que razão me prestavam ali tão grandes esclarecimentos sobre as mais variadas questões da vida? Omitindo, contudo, qualquer notícia pertinente ao meu antigo lar, minha própria mãe me aconselhara o silêncio, abstendo-se de qualquer informação direta. Tudo indicava a necessidade de esquecer os problemas carnais, no sentido de renovar-me intrinsecamente. E, no entanto, penetrando os recessos do ser, encontrava a saudade viva dos meus. Desejava ardentemente rever a esposa muito amada, receber de novo o beijo dos filhinhos. Por que decisões do destino estávamos agora separados? Como se eu fosse um náufrago em praia desconhecida? Simultaneamente, ideias generosas confortavam meu íntimo. Não era eu o náufrago abandonado? Se minha experiência podia classificar-se como naufrágio, não devia o desastre senão a mim mesmo? Agora que observava em nosso lar vibrações novas de trabalho intenso e construtivo, admirava-me de haver perdido tanto tempo no mundo em frioreiras de toda sorte. Em verdade, muito amara a companheira de lutas e, sem dúvida, dispensara os filhinhos ternuras incessantes. Mas, examinando desapaixonadamente minha situação de esposo e pai, reconhecia que nada criara de sólido e útil no espírito dos meus familiares. Tarde, verificava esse descuido. Quem atravessava um campo sem organizar sementeira necessária ao pão e sem proteger a fonte que sacia a sede? Não pode voltar com a intenção de abster-se tais pensamentos. Instalavam-se-me no cérebro com veemência irritante. Ao deixar os círculos carnais, encontrar as penúrias da incompreensão. E que teria sucedido à esposa e aos filhinhos deslocados da estabilidade doméstica para as sombras da viuvez e da orfandade? Inútil interrogação. Vejamos bem, querido Sérgio, não apenas no livro Nosso Lar, mas nós também veremos, por exemplo, do mesmo autor espiritual, recebido pelo mesmo médium, nosso querido Chico, e ditado por André Luiz,
o último livro dessa coleção A Vida no Mundo Espiritual, que é o livro E a Vida Continua, contando outros casos de outras personagens. Por que que ali, naquele momento, ele não estava recebendo informações a respeito de Zélia, que foi sua companheira tão amada quando aqui ele esteve, a respeito dos filhos, por conta de que ele não estava preparado? E é interessante que Chico Xavier disse para várias pessoas que André Luiz foi o pseudônimo de Dr. Carlos Chagas. Se nós vermos a biografia de Carlos Chagas, nós vamos ver que o nome da esposa de Carlos Chagas não era Zélia. Muitos podem perguntar, então não é Carlos Chagas? Não é. Só que, alguns anos atrás, o Chico e a Federação Espírita Brasileira haviam sofrido um grave processo porque a família de Humberto de Campos, em especial a viúva de Humberto de Campos, entrou com um processo contra o médium e contra a Federação Espírita Brasileira para requerer o dinheiro da venda dos livros, que era de autoria do seu esposo que havia desencarnado. Então, a partir daquele momento, todos os espíritos que começaram a psicografar pelo Chico, incluindo os personagens, foi adotado um pseudônimo, inclusive o de André Luiz, que de Carlos Chagas passou a ser André Luiz. Então, naquele momento, ele não tinha informações do lar porque ele não estava preparado. Naquele momento, emocionalmente, ele não estava equilibrado o suficiente para ver o antigo lar, para ter notícias do antigo lar. Vejamos bem que já fazem alguns anos que ele ficou no umbral e já faz alguns anos que ele estava na cidade de nosso lar. Eu gostaria de elencar três coisas que nos chamou a atenção nessa colocação de André Luiz. A primeira é a saudade que lhe bateu e a dúvida por que ninguém estava a dar a ele informações com referentes à sua esposa e aos seus filhos. Por que ele não recebia nada da terra? Isso é uma coisa que lhe deixou bastante intrigado. A segunda coisa é que ele reconhecia naquele momento que ele não tinha mérito nenhum, porque ele não deixou nada de produtivo para a esposa e para o filho. Ele viveu o mundo mergulhado no seu trabalho, mergulhado nas coisas da matéria, mergulhado nos seus vícios, vivia a vida na sua plenitude. Era uma pessoa bastante aquinhoada no campo financeiro, vivia os prazeres da vida, logicamente percebeu que não era um marido tão exemplar e um pai tão exemplar, percebeu ele que poderia ter feito mais. Esse é o segundo momento. E o terceiro momento que ele lhe chama a atenção, por que os espíritos estavam confiando tanto nele? Por que ele estava tendo tantas informações, já que ele se sentia um espírito tão pequeno? Logicamente, eu faço aqui um adendo e gostaria que você, que está acompanhando nossa linha de raciocínio, eu gostaria de dizer que André Luiz, ele era médium. Ah, mas os espíritos também são médiums, não é só os encarnados? Não, os espíritos também são médiums. André Luiz foi médium de todos aqueles governadores que ali estavam, que passaram a ele gradativamente todos os departamentos para que ele pudesse estudar e para que ele pudesse trazer nas 13 obras científicas falando do mundo espiritual. Então, nessas 13 obras, que é uma coleção, começando por Nosso Lar e terminando E a Vida Continua, é uma obra gigantesca. Ele serviu como médium. Mas por quê? Porque ele tinha uma inteligência brilhante. Foi um grande cérebro. A ponto de nós sabermos quem foi Carlos Chagas, como André tão bem declinou no estudo de hoje. Somente um espírito de altíssima evolução intelectual poderia trazer à baila aquilo que ele pudesse descrever, sem emoções, mas com clareza, como é o mundo espiritual.
Então, por isso, é interessante esses três pontos que nós declinamos, que é o que nos chamou a atenção nessa parte que lemos até agora. Vamos seguir um pouquinho mais? O vento calmo parecia sussurrar concepções grandiosas, como que desejoso de me despertar a mente para estados mais altos. Torturavam-me as inquirições internas, mas, pretendendo-me então aos imperativos do dever justo, aproximei-me da grande cancela, investigando além pelos campos de cultura. Tudo luar e serenidade, céu sublime e beleza silenciosa. Extasiando-me na contemplação do quadro, demorei alguns minutos entre a admiração e a prece. Instantes depois, divisei ao longe dois vultos enormes que me impressionaram vivamente. Pareciam dois homens de substância indefinível, semiluminosa. Dos pés e dos braços pendiam filamentos estranhos, e da cabeça, como se escapava um longo fio de singulares proporções. Tive a impressão de identificar dois autênticos fantasmas. Não suportei. Cabelos eriçados, voltei apressadamente ao interior, inquieto e amedrontado. Expus a Narcisa a ocorrência, notando que ela mal continha o riso. Ora essa, meu amigo, disse por fim, mostrando bom humor, não reconheceu aquelas personagens? Fundamente desapontado, nada consegui responder. Mas Narcisa continuou. Também eu, por minha vez, experimentei a mesma surpresa em outros tempos. Aqueles são os nossos próprios irmãos da Terra. Trata-se de poderosos espíritos que vivem em carne, em missão redentora, e podem, como nobres iniciados da eterna sabedoria, abandonar o veículo corpóreo, transitando livremente em nossos planos. Os filamentos e os fios que observou são singularidades que os diferenciam de nós outros. Não se arreceie, portanto. Os encarnados que conseguem atingir estas paragens são criaturas extraordinariamente espiritualizadas, apesar de obscuras ou humildes na Terra. Olha que interessante. Quando ele olhou pela primeira vez, ele se assustou. Aí vem Narciso e nos explica que ali eram os encarnados, mas não simples encarnados, espíritos encarnados que já tinham uma sublime evolução. Mas antes dele avistar, ele estava começando o processo de burilamento de sua alma, repensando em seus atos, em suas atitudes, fazendo prece. Ele, que era um homem altamente cético, não tinha religião, não tinha conhecimentos a respeito de Deus, dos ensinamentos de Jesus, e a partir dali, em que ele morava numa cidade cristã, que tinha o hábito diário da prece, que tinha o hábito de onde ele ia, nas conversações que ele tinha com pessoas evoluídas, conversava a respeito do bem, a respeito de assuntos espiritualizados. Ali ele começou a estar diante do seu eu. Ali ele começou a repensar. Ali ele começou a ponderar. Ali ele começou a notar o que ele fez e o que ele deixou de fazer e realizar. Nessa parte, André, eu elenco dois pontos que me chamou a atenção. O primeiro é quando ele começou a contemplar a beleza, e é um misto de beleza e a prece. Ele já está começando a ter o hábito da prece. E o segundo é que ele avista dois homens
com fios iluminados. Quem seriam aqueles homens? Dois espíritos. E ele então achou que estava vendo uma assombração pela maneira com que aqueles dois irmãos estavam presentes. Mas, na verdade, esclareceu Narcisa que eram dois irmãos encarnados. O que eram aqueles fios que saíam da cabeça, percorriam por parte do corpo? Nada mais o é do que os liames que ligam o perispírito ao corpo físico, como nos traz a explicação o nosso querido professor Allan Kardec, juntamente da equipe espiritual, mantendo um cordão fixo ligado do corpo ao perispírito, chamado cordão umbilical. Mas Paulo já decifrava um sonho que ele teve na sua época, aonde ele esteve com espíritos renomados, e ele traça a beleza do lugar indescritível que ele estava e que o chamava a atenção, é que ele via o seu corpo, mas ele percebia que um cordão acompanhava-lhe o seu espírito. E ele então define nessa epístola, dizendo que era um cordão prateado, que hoje sabemos tratar-se do cordão umbilical. Por que que Paulo tratou de cordão prateado? Porque o cordão prateado é um cordão iluminado, que é exatamente o que André Luiz descreve ao ver esses dois irmãos, que na verdade não eram espíritos que viviam no mundo espiritual. Eram espíritos que estavam encarnados. Naquele momento, o corpo estava repousando e o espírito estava visitando as pairagens que tem no mundo maior. E aí Narciso explica a André Luiz: há espíritos humildes na Terra que trabalham em nome de Jesus e que têm essa oportunidade de continuar o seu trabalho, estagiando-se enquanto o corpo dorme. O espírito trabalha incansavelmente, dando sequência no seu processo evolutivo. Vamos ler um pouquinho mais, André? E encorajando-me bondosamente, acentuou: vamos até lá. Temos 40 minutos. Depois de meia-noite, os samaritanos não podem tardar. Satisfeito, voltei com ela ao grande portão. Lobrigava-se ainda a enorme distância os dois vultos que se afastavam de nosso lar tranquilamente. A enfermeira contemplou-os, fez um gesto expressivo de reverência e exclamou: estão envolvidos em claridade azul. Devem ser dois mensageiros muito elevados na esfera carnal, em tarefa que não podemos conhecer. Ali estivemos minutos longos, parados na contemplação dos campos silenciosos. Em dado momento, porém, a bondosa amiga indicou um ponto escuro no horizonte, enluarado, e observou: lá vem eles. Identifiquei a caravana que avançava em nossa direção, sob a claridade branda do céu. De repente, ouvi o ladrar de cães a grande distância. Que é isso? Interroguei assombrado. Os cães, disse Narcisa, são auxiliares preciosos nas regiões obscuras do umbral, onde não estacionam somente os homens desencarnados, mas também verdadeiros monstros que não cabe agora descrever. A enfermeira, em voz ativa, chamou os servos distantes, enviando um deles ao interior, transmitindo avisos. Fixei atentamente o grupo estranho que se aproximava devagarinho. Seis grandes carros, formato diligência, precedidos de
matilhas de cães alegres e buguentos. Eram tirados por animais que, mesmo de longe, me pareceram iguais aos muares terrestres. Mas a nota mais interessante eram os grandes bandos de aves, de corpo volumoso, que voavam a curta distância, acima dos carros, produzindo ruídos singulares. Dirigi-me incontinente a Narcisa, perguntando: onde o Aerobus? Não seria possível utilizá-lo no umbral? Dizendo-me que não, indaguei das razões. Sempre silenciosa, a enfermeira explicou: questão de densidade da matéria. Pode você figurar um exemplo com a água e o ar. O avião que fende a atmosfera no planeta não pode fazer o mesmo na massa ecórea. Poderíamos construir determinadas máquinas como o submarino, mas por espírito de compaixão pelos que sofrem, os núcleos espirituais superiores preferem aplicar aparelhos de transição. Além disso, em muitos casos não se pode prescindir da colaboração dos animais. Aqui tem vários pontos para repensarmos. Um deles: os espíritos diferem-se pela cor de sua aura. Então, aqueles viajantes que estavam encarnados e que momentaneamente, através do sono, estavam desprendidos do corpo carnal, ela notou que eles estavam revestidos de uma cor azul, mostrando que estavam aqui na Terra com sublimadas missões. E a partir dali, eles avistaram o grupo dos samaritanos retornando e eram puxados por cães. Notemos bem que a espiritualidade amiga utiliza os meios que eles têm. Mas André Luiz, na sua genialidade, no pensar, questiona: mas por que não tem um meio coletivo, Aerobus, ou qualquer outro desse gênero, a não ser os animais? E foi dito: devido à densidade das dimensões em que eles estavam. Nas dimensões dos umbrais que foram socorrer aquele grupo, não havia apenas homens, havia também verdadeiros monstros. E aqueles cachorros tinham dupla finalidade: puxavam o meio de transporte através da tração, através das pernas, através de todo o aparato que eles estavam ali sendo convidados, mas eles também exerciam a função de seguranças. Eles também exerciam a função de protetores. Eles também exerciam a função de vigilantes. Então, aqueles cães exerciam inúmeros papéis, não apenas o de seres que iriam tracionar aqueles meios de locomoção. Veja, André, as pessoas dizem do tempo, né? Então, Chico Xavier vem nos esclarecer, através do espírito de André Luiz. Olharam para um relógio. Tem relógio no mundo espiritual? Nós ouvimos oradores dizer que o tempo é diferente. Não é verdade, o tempo é o mesmo. É verdade que muitas pessoas ficam aprisionadas ao tempo, isso é verdade. Ou seja, tem muitos espíritos ainda que viveram numa guerra, que estão com a sua mente paralisada na guerra. Mas isso não quer dizer que o tempo é diferente. André Luiz descreve uma mulher que ficou 200 anos de frente de um espelho, esperando o seu bem-amado retornar de uma viagem que nunca mais veio. 40 minutos depois da meia-noite. Olha que fato interessantíssimo, André. O horário é o mesmo que aqui, quando você segue a cronologia e quando você não está aprisionado ao tempo seu, ao tempo dos nossos problemas, das nossas dificuldades, das nossas lutas íntimas. Um outro fator: matilhas de cães, né? Agora nós estamos chegando em dezembro. Quando chegar em dezembro, a gente vê aqueles filmes, né, do Papai Noel, onde tem as matilhas dos lobos, daqueles animais que puxam os trenós, né?
mais ou menos semelhante a isso, que conduziam aqueles carros que vinham. Me chamou a atenção, André, que ela olha para um ponto fixo e olha uma nuvem preta se aproximando. Era o pensamento daqueles irmãos que estavam totalmente, de uma maneira inadequada no mundo espiritual. Aves estavam, tipo, vamos dizer assim, o urubu, essas aves grandes, eles estavam voando baixo, acompanhando tudo aquilo ali. E você mesmo, André, fez uma colocação interessante, pergunta André Luiz, cadê o Aerobus? Por que nós não usamos isso? Um meio mais confortável de trazer esse pessoal? Poderíamos até adaptar um Aerobus aí, algumas camas, não é? Logicamente, pensou André Luiz como médico, trazer ele já em tratamento, como se faz uma ambulância quando vai atender ou socorrer alguém que está acidentado. E ela explica uma coisa interessante para nós. André, o Aerobus, ele pode ser usado aqui, nessa dimensão, porque a matéria que foi feito é uma matéria que se combina com a matéria das coisas pertinentes em nosso lar. Por isso que nós vamos identificar que cada dimensão tem a sua matéria. Cada dimensão tem o seu peso. E o nosso perispírito também se compraz na condição de matéria com essas dimensões. Por isso que o espírito, somente os mais evoluídos têm acesso a qualquer dimensão. Nós temos acesso sempre às dimensões abaixo e nunca às dimensões acima. Então são pontos interessantes para nós estudarmos, né? Veja o papel dos animais. É um papel importantíssimo, auxilia os samaritanos no socorro aos espíritos, logicamente fazendo até a função de proteção. Então isso é um fator importante de que no mundo espiritual tem animais, André. Também tem animais. O mundo espiritual tem plantas? Tem plantas. Os prédios foram erguidos, logicamente, de coisas pertinentes à natureza, no campo da terra, usando a argila. Então, lá também tem o mineral? Também tem o mineral. Tem o vegetal. Também tem o animal. Também tem o hominal. Todas as dimensões têm todas as criações por Deus, logicamente respeitando a condição da matéria pertinente a cada lugar que se encontra. Vamos acabar a leitura para podermos então comentar um pouco mais. Como assim? Perguntei surpreso. Os cães facilitam o trabalho. Os muares suportam cargas pacientemente e fornecem calor nas zonas onde se faça necessário. E aquelas aves, acrescentou, indicando-as no espaço, que denominamos ibis viajores, são excelentes auxiliares dos samaritanos, por devorarem as formas mentais odiosas e perversas, entrando em luta franca com as trevas umbralinas. Vinha agora mais próxima a caravana. Narcisa fixou-me com bondosa atenção, rematando. Mas, no momento, o dever não comporta minudências informativas. Poderá acolher valiosas lições sobre os animais. Não aqui, mas o Ministério do Esclarecimento, onde se localizam os parques de estudo e experimentação, e distribuindo ordens de serviço aqui e acolá, preparavam-se para receber novos doentes do espírito. Olha que interessante, então, os ibis viajores tinham a função de destruir as formas, pensamentos daquelas regiões atrasadas, daquelas regiões doentias, ainda com pensamentos altamente materialistas, como presos ainda ao que o mundo lhes poderia oferecer.
presos ainda aos títulos, presos ainda àquele homem velho, arraigado no orgulho e na vaidade, juntamente com o egoísmo. Então, André, olha que interessante isso que você está comentando. Então, os cães faziam todo esse trabalho de puxar aquelas construções, daquelas, como se fossem carruagens, não é? Essas carruagens eram aquecidas, como ele diz aqui, os moares eram aquecidos para poder comportar de uma maneira confortável até com leitos aquelas pessoas. Mas chama a atenção, André, o que você já comentou, mas acredito que vale a pena nós continuarmos a falar sobre isso. Os ibis são aves grandes. E qual é a função dos ibis? Exatamente fazer com que pudesse eliminar aqueles pensamentos negativos que estava sendo emitido por aquelas pessoas que estavam sendo atendidas. Então puxava, tipo aquelas carroças, trenós, não é? E aquilo ali, então, aquelas pessoas que estavam ali, elas estavam emitindo, André, pensamentos ruins, porque haviam sido acabado de ser acolhido no mundo espiritual. E para que os pensamentos não pudessem mais chegar àqueles que estavam lá embaixo, na maneira odiosa com que eles estavam vibrando, e que também não pudesse ser rastreado pelos espíritos obsessores para os acompanhar, aquelas ibis tinham como função eliminar, eles comiam esses pensamentos em forma de urubu. Olha que coisa bela, né? Às vezes a gente está na praia, então de manhã você passa, os pescadores deixam aqueles peixes que não é interessante ali na beira-mar, e aí vem então, uma certa hora, os urubus, e comem tudo. Isso aí é o quê? Isso aí é a beleza da natureza, que dá a todos nós a possibilidade de podermos, então, ver o quanto a natureza trabalha em harmonia. Até no mundo espiritual, tem os animais que fazem essa função. Queridos amigos, nós estamos chegando no término do primeiro bloco, mas mande a sua mensagem através do Facebook. Procure pelo nosso querido Sérgio Vilar e curta minha fanpage, André Luiz Chiarini Vilar. E conheça também o nosso blog, em que toda sexta-feira atualizamos com uma matéria nova, www.andreluizvilar.com.br.